Hoje o que eu queria combinar com vocês agora, como lidar com esse momento e na minha última participação, trazer um vídeo de como que a gente reage a o dezembrite, essas tensões. Uma delas, que são manifestações de tensões, é o chamado disfunção temporomandibular. Esse distúrbio, essa disfunção temporomandibular é o chamado bruxismo. Então, as pessoas, dá para identificar, às vezes, o bruxismo pela arcada, mas o bruxismo, que tem esse nome, é o ranger dos dentes. Então, nessa fase, isso piora, nessa fase da vida, ou durante o ano mesmo, que é o bruxismo passando, a medicina, a odontologia, estudou isso a vida toda como uma disfunção da arcada, uma manifestação de boca. Mas é mais do que isso. Há relatos, há autores que chamam é um grito silencioso de uma exaustão cerebral, um cansaço cerebral, uma dificuldade de relaxar o cérebro, de dar um tempo, o ranger dos dentes, levando a ATM, a dores temporomandibulares. Achar que isso é só má oclusão, está aqui uma reflexão para todos nós, e dizer que é mais do que uma má oclusão, é um sistema nervoso central, num módulo de alerta, de tensão, de ataque ou de fuga. Então há necessidade de desacelerar, diminuir o estresse, porque essa conduta de orientar, eu falar para o paciente, relaxa, fica menos estressado, não tenho muita, essa intervenção, ela não é muito efetiva. Então há necessidade de refletir sobre isso, e em alguns casos eu preciso medicar, um medicamento específico para isso, para corrigir esse sono fragmentado nessa época, principalmente do ano, a ansiedade, o cansaço emocional, essa tensão da musculatura mandibular, é uma válvula de escape do cansaço cerebral, dores na face e dentes desgastados. Você consegue ver isso durante o exame físico do paciente. Então fica essa minha preocupação e até uma dica para você. Eu peço licença, eu devo, tenho responsabilidade aqui de dar dicas. Claro. Sim, embora as minhas dicas são paliativas, eu tenho o RQE, que é um registro, tenho títulos de especialista, mas não é suficiente para me medicar as pessoas por telemedicina aqui, no ao vivo. Eu estou ao vivo junto com a minha apresentadora Lenisa. Cada caso é um caso, doutor. Mas eu posso sugerir conforto para vocês. Por exemplo, quem sofre disso pode usar essas placas. Eu uso. Você usa? Por causa, eu tenho Boa, enxaqueca, menina. E eu aperto, às vezes eu acordo, Sim. dói tudo. E aí, a enxaqueca vem, né? Sinto muita dor aqui, ó, inclusive, a tensão, cervical. E aí eu descobri que eu durmo, e as mãos também. Então você já viu o efeito. E aqui os Quando dentes você esquece de colocar, a placa complica. terrível. Então use essa placa. Essa placa, ela é feita no odontólogo, mas tem também um improviso. Até no mercado, e quase que eu falo a propaganda, até na internet você compra e molda em casa. É muito simples, mas precisa também de uma avaliação. Claro.